Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Olá, queridos irmãos e irmãs, olá, família. Estou aqui para meditar o Evangelho do dia com vocês. Eu sou a Patrícia Cristine, faço parte deste lindo projeto de evangelização, evangelizar nossa missão. Cumprimento a todos que nos acompanham pelas redes sociais, pela Rádio Vida Nova FM de Americana, São Paulo, e os queridos irmãos da Web Rádio Castilho. A todos o meu grande abraço. Convido a todos para pedirmos ao Espírito Santo que venha iluminar a nossa vida, nossa mente, nosso coração, para meditarmos a Santa Palavra de Deus. Vamos juntos? Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo. Vinde sobre todos nós. Vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. O Evangelho de hoje está lá em São Lucas, capítulo 4, versículos do 16 ao 30, que nos diz assim. Naquele tempo veio Jesus à cidade de Nazaré, onde se tinha criado. Conforme seu costume, entrou na sinagoga no sábado e levantou-se para fazer a leitura. Deram-lhe o livro do profeta Isaías. Abrindo o livro, Jesus achou a passagem em que está escrito: O Espírito do Senhor está sobre mim, porque ele me consagrou com a unção para anunciar a boa nova aos pobres. Enviou-me para proclamar a libertação aos cativos e aos cegos a recuperação da vista, para libertar os oprimidos e para proclamar um ano da graça do Senhor. Depois fechou o livro, entregou-o ao ajudante e sentou-se. Todos os que estavam na sinagoga tinham os olhos fixos nele. Então começou a dizer-lhes: Hoje se cumpriu esta passagem da escritura que acabastes de ouvir. Todos davam testemunho a seu respeito, admirados com as palavras cheias de encanto que saíam da sua boca, e diziam: Não é este o filho de José? Jesus, porém, disse: Sem dúvida, vós me repetireis o provérbio: Médico, cura-te a ti mesmo. Faze também aqui em tua terra tudo o que ouvimos dizer que fizeste em Cafarnaum. E acrescentou: Em verdade, eu vos digo que nenhum profeta é bem recebido em sua pátria. De fato, eu vos digo, no tempo do profeta Elias, quando não choveu durante 3 anos e 6 meses, e houve grande fome em toda a região, havia muitas viúvas em Israel. No entanto, a nenhuma delas foi enviado Elias, senão a uma viúva que vivia em Sarepta, na Sidônia. E no tempo do profeta Eliseu havia muitos leprosos em Israel. Contudo, nenhum deles foi curado, mas sim Naamã, o sírio. Quando ouviram essas palavras de Jesus, todos na sinagoga ficaram furiosos. Levantaram-se e o expulsaram da cidade. Levaram-no até o alto do monte sobre o qual a cidade estava construída, com a intenção de lançá-lo no precipício. Jesus, porém, passando pelo meio deles, continuou o seu caminho. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, passagem de São Lucas nos traz Jesus na sua cidade, Jesus em Nazaré. Jesus, ao falar na sinagoga,
assumia as palavras do profeta Isaías, as quais anunciavam a todas as nações a sua missão de ungido do Senhor. Muitos não acreditaram em Jesus. Perguntaram: aquele não é o filho de José? Porque Jesus era de casa? Porque ele era filho de um carpinteiro? Eram pessoas humildes. Jesus era humilde. Falava como um doutor, imensa sabedoria. Mas Jesus foi rejeitado. Mesmo assim, passou no meio deles e prosseguiu o seu caminho. Nós também, como batizados, assumimos a vocação de anunciar a boa nova, de anunciar que Jesus é o nosso Salvador. Podemos fazer a nossa oração, darmos testemunho. Jesus nos chama a cumprir a nossa missão. E se acontecer de não formos bem acolhidos em algum lugar, possamos não ficar tristes. Há outros lugares, outras pessoas que nos acolhem. Sigamos o caminho. Jesus é aquele que veio para libertar, para nos libertar de toda opressão, opressão que nos impede de amar, para curar a cegueira que nos impede de enxergá-lo como nosso Salvador, como dono da nossa história, da nossa vida. Deus não nos trata segundo nossos pecados, irmãos. Jesus nos revela a face misericordiosa de Deus através do perdão, da reconciliação, que nós levantamos e prosseguimos o caminho. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Louvado seja por tantas vezes ter nos perdoado, ter nos libertado de tanta opressão, nos livrado de tantos problemas. Tantos milagres cotidianos que acontecem em nossa vida e nós não, muitas vezes não vemos. Obrigada, Senhor. Nós te agradecemos por esta santa palavra. Queremos ser os teus discípulos, anunciadores da tua palavra. Queremos estar juntinho de ti. Cura o nosso coração de toda opressão. Cura a nossa mente, liberta-nos da cegueira, Senhor. Que possamos declarar que o Senhor é o dono da nossa história, da nossa vida. Ensina-nos a fazer a tua vontade, a amar como o Senhor amou. Senhor,
Liberta-nos de todo o peso, de toda a doença. Dai-nos compreensão, aceitação, mansidão. Abençoa, Pai, cada família que está ouvindo o Evangelho no dia de hoje, cada irmão, irmã. Dê a eles uma abençoada semana. Uma semana de paz, de esperança, de fé. Abençoa o trabalho, saúde. Peçam, irmãos. Peçam todo dia. Vinde, Espírito Santo. Vinde em mim. Seja feita a sua vontade na minha vida. Eu quero caminhar contigo. Amém? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Tenham todos uma linda e abençoada semana. Que Jesus conduza a vida de vocês, meus irmãos. Peça a Jesus que Ele conduzirá. Evangelizar é a minha, é a sua, é a nossa missão. Tchau, tchau.